Isaías Ferreira, 45 anos, sou vigilante desempregado. Atualmente trabalho como ambulante, vendendo pano, vendendo umas coisas como ambulante, ali no comércio, já há 3 anos já. Trabalhando, né, como qualquer outro trabalhador que necessita, né, pai de família. Geralmente, devido o trem andar muito cheio, eu vou em pé mesmo. Muito difícil olhar porque devido à aglomeração de pessoas, né? Geralmente não dá para ver as paisagens. Você vai ficar famoso, viu? Aí. Bota essa aqui. Todos os dias eu faço esse percurso. De segunda a sexta. Eu sempre compro alguma coisa para dentro de casa. Cereais, mistura, essas coisas. Geralmente dia de sábado é que eu venho fazer as compras. Agora algumas coisas assim urgentes que falta, aí geralmente eu compro no dia de semana mesmo. E aí, minha patroa, tá de quanto hoje a galinha? Hoje tá. Aumentou, foi? Aumentou, aumentado. Pra outro. Aqui eu não vou comprar não, que tá caro. 8,60. Pronto, eu vou levar duas hoje que eu vou aproveitar eles também. Ele vai pagar de graça, de graça? É nada. Pô, isso era bom demais, né? Essa entrevista, já pensou se vocês pagassem a galinha pra mim, era bom, né? Não, tá não, eu mandei ela pro gelo. Tá, meu filho. Trabalhar. Viu? É, eu tô indo agora, o pessoal tá me acompanhando aí da filmagem. Eu tô indo pra Bombonière agora. Viu? E você? Vamos. Tá, tchau. Agora estou me dirigindo pra Bombonière. Bom do preço. Comprar pipoca, jujuba, confeito. Essas coisas que eu trabalho dia a dia. Pelo menos foi bom que pelo menos eu arrumei. Hoje eu arrumei um bocado de carregador de graça. Geralmente, às vezes, até pago o carregador, viu? Rapaz, divida com esse caba também, não fico só com o pessoal, não. Oxê! Eu vou botar um pezinho pra ele ali. Pra ele se orientar. Essa é geralmente a Bombonière que eu compro. Bombonière, bom capitão. É. Entendeu, galego? Porque foi, era bom seu Polo aqui também, né? Seu Polo saiu indo agora. Ah, pai, brincadeira. Ó, abençoada, tá faltando a doce, né? 45 gramas. Nós vamos pra outras Bombonières porque não tem o produto que eu quero aqui. Mas eu compro nessa porque o preço é melhor. Você viu, eu fui comprar naquela, era R$2,89. Mas aquela ali já é o quê? R$2,70. Quer dizer, 20 centavos a menos, né? E a gente que trabalha, que é batalhador dia a dia, a gente tem que, qualquer coisa que economizar 10, 15 centavos, é válido. Entendeu? Isso aqui é uma relação, eu pego pra geralmente saber o que eu vou comprar. Eles querem um dia de um trabalhador ambulante, né? Assim, normal. Aí estão, é bom porque hoje eu arrumei um bocado de carregador. É de lá, é de um negócio do Sesc que eles estão fazendo. Eu não pensei que hoje eu ia ter tanto ajudante. Se não fosse você, não tinha tanto ajudante hoje. Tá vendo? Dia de fama, tá vendo? Vamos lá. Agora a gente vai para o depósito, gente. Isso, meu. Por aqui direto, filho. Bora. Tá. Olha aí. Fica famoso vocês, viu? Olha, gente. O fato de vocês também estar carregando é porque eu tô recém-operado, 5 meses operado de hérnia aqui. Você sabe, né? Sabe que eu fui operado? Aí por isso que eu não... Também não posso pegar peso. Geralmente eu venho com a minha menina também, a minha filha. Lá vocês vão ver ela, que ela... Lá também eu vou falar, que ela vem pra me ajudar. Esse aqui é o depósito onde eu compro água e gelo. Certo? É o último ponto. Depois aqui nós estaremos indo ao ponto onde eu trabalho. O gelo geralmente eles mandam. Certo? Eles... Tem pessoas que trabalham aí eles enviam. Eu vou para o meu ponto e lá eu aguardo chegar o meu material. Ó, companheiro, bem na verdade, isso aí eu descobri através de um companheiro, um amigo, um colega. Ele, o primeiro dia, não sabia trabalhar de ambulante, camelô. E ele veio, bem na verdade, e ele me levou a esses lugares onde ele já comprava anteriormente. E eu aprendi através dele. E esses pontos que ele me ensinou, eu fiquei comprando e até hoje estou comprando. Dizer que gosto, eu seria até hipócrita, né? Mas... É uma necessidade, né? Estou desempregado já há 8 anos e como pai de família, né? Para minha sobrevivência da minha família, eu preciso
né? Posso dizer assim que preciso, necessito dessa minha trajetória, todos os dias dessa correria para a minha sobrevivência e da minha família. Mas que eu já posso dizer que já me habituei já com esse trabalho. Eu boto uma caixinha de isopor, um banco, e coloco as coisas em cima, porque aí a gente não pode colocar carro, porque é proibido pela prefeitura. Pronto, chegamos, gente. Hoje eu estou famoso, viu? Então, todos os dias a minha rotina é essa, tá certo? Eu fico aqui nesse pontinho, entendeu? Coloco essa caixa e esses aqui são os materiais que eu vendo, certo? Isso de segunda a sexta, às vezes até segunda a sábado. Geralmente trabalho aqui no horário do comércio. Aqui não é pra gente enricar, aqui é uma sobrevivência. Isso aqui é um lugar que aí eu tenho também, eu tenho assim uma boa liberdade de pregar a palavra de Deus, entendeu? Levar a palavra às pessoas aqui, entendeu? E através desse lugar aqui também, como eu falei pra vocês, eu já fiz assim um vínculo de amizade muito grande com muitas pessoas aqui, não só com os meus ambulantes aqui, mas com outras pessoas também. E eu agradeço a Deus porque foi uma porta que eu creio assim, tenho certeza que foi Deus que abriu essa porta. E através dessa porta, graças a Deus, eu tenho me mantido. E graças a Deus até aqui tudo tem dado certo. Mas, porém, eu estou também aguardando uma porta de emprego, né? Eu, como falei para você, eu sou um vigilante desempregado. Há 8 anos que eu estou desempregado. A minha função na carteira é de vigilante. Porém, eu coloquei alguns currículos em algumas empresas e eu não tive êxito, né? Também devido à minha idade, 45 anos. E a porta que foi aberta foi essa, foi a porta de escape. E até aqui, graças a Deus, tem dado tudo certo. Mas se aparecer uma porta de emprego na área que eu trabalho, de vigilante, certamente eu vou trabalhar. Talvez eu deixe até alguém da minha família aqui, dando prosseguimento. Bora, gente, vai lá pra frente. Olha ele. Contou ele, vamos lá. Vai parar lá na frente. Vamos? Vai lá pra frente. Hoje eu tenho 45 anos, eu cheguei no ABC com uns 15 anos de idade. Meu maior sonho, um dia poder me realizar primeiro espiritualmente e se da vontade de Deus também financeiramente, como qualquer pessoa. A dificuldade de transporte, como vocês mesmo viram hoje, trem lotado, tudo. Mas é um lugar que eu já me acostumei, já me adaptei. Eu acho bom o ABC, é um lugar tranquilo de morar. E pelo tempo que eu moro lá, eu gosto. Principalmente os vizinhos, que eu já tenho um bom conhecimento e não pretendo sair de lá, do ABC. Aquelas pessoas que estão desempregadas, aquelas pessoas que às vezes vêm aquelas ideias erradas na cabeça. Dá para trabalhar no comércio, dá para ganhar o pão de cada dia, entendeu? Ter um pouco de paciência, né? E pessoas que às vezes querem os caminhos mais fáceis, entendeu? E tenho certeza que você, começando como eu comecei, com essas coisas aqui que vocês estão vendo aqui, que eu vendo, dá muito bem para ganhar o pão de cada dia,